A Secretaria Municipal de Transportes e Mobilidade Urbana executa regularmente a Blitz da Lei Seca, uma espécie de fiscalização conjunta para educar os motoristas que são flagrados ao beber e dirigir. A média de fiscalização por Blitz é de cerca de 600 pessoas. Graças aos esforços conjuntos, o número de motoristas que hoje bebem e dirigem caiu drasticamente, como explica o secretário adjunto de Transportes e Mobilidade Urbana, Márcio Pontes. Onde nós fizemos como foco principal a integração entre as forças de fiscalização de trânsito no município. Polícia Militar, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Rodoviária Estadual, GCM, STMU e também uma parceria com a Polícia Civil, que é quem recebe os casos de embriaguez que sejam entendidos como crime. Essa integração fortaleceu e muito essas questões. E na primeira operação nós tivemos um número surpreendente de mais de 100 autuações em 2 horas de fiscalização. Hoje, 1 ano depois, nós já temos a constatação da última operação, por exemplo, de 5 pessoas, em média, sendo flagradas embriagadas. Ou seja, uma diminuição enorme, onde a gente chega à conclusão de que as pessoas realmente estão respeitando mais na cidade de Guarulhos, porque eles sabem que aqui tem a fiscalização de motoristas embriagados. Pontes também cita que o Departamento de Trânsito já tem uma programação especial para as festas de final de ano e as férias escolares. A gente tem as operações em virtude do aumento de pessoas, de procura do comércio, então nós temos nossas viaturas da Secretaria de Trânsito, na Secretaria de Mobilidade Urbana, onde eles ficam próximos aos shoppings e próximos aos centros comerciais para evitar estacionamentos em locais proibidos, que isso traz um congestionamento na via. Então os nossos agentes estão transitando sempre, né, fazendo operação nesses locais no intuito de diminuir os congestionamentos, uma vez que as pessoas acabam estacionando em local irregular e acaba tornando um caos o trânsito próximo desses locais. Um inspetor-chefe da Polícia Rodoviária Federal, Paulo Brito, também alertou que a lei seca significa consumo de álcool zero. Ou seja, aquela história de beber só um copinho e depois dirigir não cola. Brito destaca as penalidades às quais o motorista está sujeito caso venha a beber e dirigir. Ele vai sofrer uma penalidade que pode ser administrativa e, conforme o volume, né, se ele ultrapassar um determinado limite, já entra aí na fase de crime. Ele será responsabilizado por esse crime. Quem está abaixo do índice, ele vai sofrer uma sanção administrativa, ele será autuado, terá o seu documento de habilitação recolhido e o veículo entregue a um condutor em condições. Se ele atingir 0,29, aí passa uma situação criminal, aí ele será encaminhado aí à delegacia de polícia para sanções. Por isso, apesar de repetitiva, a recomendação continua válida. Se for beber, não dirija.